E lá no BBB24, o Davi está furioso aí com a produção do programa de ter retirado a comida do VIP e da Xepa. Ele está criticando bastante aí, dizendo que ninguém vai aguentar ficar sem comer aí por muito tempo e ele está pronto para mandar todo mundo tomar naquele lugar. Ele está furioso aí e diz que ele não aguenta ficar sem comer e é uma coisa que deixa ele bem estressado. O Taco Nada hoje deixou todo mundo bastante preguiçoso hoje, porque todo mundo resolveu dormir o dia todo e até agora quase ninguém na casa acordou. Então não aconteceu muita coisa hoje e a gente vai cobrir tudo que vai rolar durante o dia para vocês. E lembrando que hoje tem prova do líder, então vamos descobrir quem é que vai ser o novo líder da semana. Deixa aqui abaixo nos comentários a sua opinião. E se você gostou do vídeo, já vai deixando aquele like, se inscreva e também ative o sino das notificações, que daqui a pouco tem mais vídeos aqui no canal de tudo que rola lá no Big Brother Brasil para vocês. Se você não é um inscrito, corre e se inscreva, que a gente solta vídeo a todo momento aqui no canal para vocês.